Tô de volta com o detonado do GTA 3, né? Vamos lá pra missão. É, o nome desse cara é Rai mesmo, né? Eu dei uma olhadinha aqui, é Rai. Eu tinha esquecido o nome dele, mas é Rai. Ele é um policial corrupto, né? Que usa um lugar tanto estranho pra se esconder, né? Porque ele tá sendo procurado pela polícia, né? Um lugar bem estranho, né? Um banheiro. Bem estranho. Então, nessa missão a gente é tipo assim, ele tem um amigo, né? Que vai depor, né? E esse amigo dele, Low, meu GTA cheio de bug. Então, e esse amigo dele vai ser testemunha do estado, né? Aí esse amigo dele pode ferrar ainda mais a vida do dele, né? Do Rai. Pode ferrar ainda mais a vida do Rai. Então a gente vai ter que acabar com esse cara antes que ele vá depor e ferre o Rai. Vamos lá, mata ele. Não, essa missão aqui tem um esqueminha pra gente fazer, sabe? Pra ele não fugir. Não, para de matar, tirar em mim, bando de corno. Então, ó, eu recomendo que vocês peguem dois veículos e estacionem eles aqui, ó. É pro caso do cara fugir, né? Aí ele não vai conseguir fugir. Coloca uns dois aí, já tá bom já. Aí não vai ter jeito dele passar aqui. Deixa eu colocar mais um aqui. Vou colocar dois aqui, ó. Olha, ele não foge, não. Ou foge? É, eu acho que não. É bom colocar mais pra cá, mais pra frente. E colocar isso mais pra trás. Assim, né? Agora vamos pular por cima e vamos lá. Então, eu sou meio ruim de mira, né? E nessa parte agora tem que ter uma mira e uma sorte boa, né? Vamos ver, então, cutscene. Então, pra essa missão eu preciso ter bomba. E bala de AK. Então vamos lá. A gente vai ter que acertar. Opa! Vai ter que acertar a janela do carinha lá, ó. Só que não é muito fácil. Quer dizer, até que é, né? Mas tem que ter uma mira boa. Deixa eu chegar mais perto. Porra! Olô! Carai, foi quase. Nossa, eu oi aqui. É hoje. Aí, consegui, aleluia, irmão. Então, agora vai ser uns guardinhas dele, né? É, não se preocupe com o guardinha, atirem somente nele. Depois o guardinha vocês matem ele depois. Então, aí a missão já tá concluída, agora é só matar os guardinhas, né? Ou não, se vocês quiserem sair correndo. Então, pronto, galera. Falou, até o próximo vídeo.